Bom, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo, né? Deixa eu mostrar meu projeto pra vocês aqui, ó. Bom, essa aqui é a parte de baixo. E essa aqui é a parte de cima, tá? Aí, ó. Aqui, ó, eu chumbei 4 parafusos, né? Tem uma placa aqui e uma placa ali. Elas estão chumbando aqui, elas não saem mais daqui. E embaixo também. Aí, ó. Aí, ó. Então a parte de baixo e a parte de cima. Vou mostrar aqui, ó, as peças, né? Ó. Essa daqui, ó, é onde vai ficar o peso. Então essa peça aqui sai, ó. Ela sai, tá vendo? Quando eu for fechar a máquina, eu tiro essa peça aqui. Aqui, ó, essa peça aqui, onde vai ficar o apoio daquela máquina. Aqui tem dois rolamentos, né, que eu coloquei, né, pra ficar mais macio, né. E essa peça também tem uma regulagem. Se caso eu quiser mais pesado, eu puxo aqui pra trás. Se caso eu quiser mais leve, eu puxo aqui pra frente, tá. Só desparafusar aqui e trazer onde que eu quero aqui, tá. Aí, ó. Aqui eu usei duas rolemã, né? Só que é um pouquinho maior, né? E esses tubos de ferro aqui, ó. Aí, ó. Pus um parafuso aqui, ó. Parafuso bem grosso, né? Pra poder segurar o peso. Agora a parte de cima, né? Eu achei essas borrachinhas que eu achei na rua, né? Deu certinho pra mim colocar na minha máquina. E na parte onde eu vou carregar tudo, a carga do peso, né? Que vai ficar aqui. Essa parte aqui, ó. Ela vai ali, ó. Onde eu vou puxar. Então eu coloquei uma corrente aí. Não arrebenta. E esse outro ferro aqui, ó, serve pra mim pôr a mão. Quando eu for fazer uma execução de... com um peso mais pesado, então eu ponho a mão aqui pra ter mais firmeza. Tá? Essa peça aqui, ó. É onde vai a... onde vai a... oh, caramba, esqueci. O cabo de aço pra segurar ela no arco. Também tem um, tem uns tubos de ferro, né, quadrado. Aí coloquei duas rolemãs de cada lado aí para poder ficar mais macia. Não tem muito segredo, não, né? Tá. Aí o que eu vou fazer, vou montar ela aqui, ó. Aí depois eu mostro para vocês, tá. Bom, pessoal, eu já montei a máquina aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó. Ela tá no lugar já, ó. Aqui, ó. Esse cabo de aço aqui, ó, que vai até lá em cima, é só pra segurar essa parte aqui, ó. Tá? Então ela fica suspensa. Essa parte fica suspensa. Aí aqui, ó. Aí eu abaixo essa parte aqui. Aí como não tem nada aqui pra segurar, eu coloco esse, essa peça aqui, ó, tá? Aí o peso bate aqui, tá? Mas aqui eu tava pensando em pôr um negócio que eu baixasse aqui, ó. Eu poderia colocar uma borracha, uma mola, alguma coisa. Aí eu pego a peça aqui, né? Coloco aqui, ó. Vou colocar o peso. Vou colocar 10 quilos só. Faz tempo que eu não faço exercício nessa máquina. Aí. Tá montado já. Ela levanta essa parte aqui, ó. Pra cima aqui, assim, ó. Olha o step aqui, ó. Peso, né? Fazer exercício aqui só pra mostrar pra vocês. Tá? Se eu consigo fazer uma aqui. Até que ficou bom. Não faz barulho. Ficou bom. Aí, ó.